No último episódio de All Stars Global. Oh my god, I'm a finalist again. Yeah, unfortunately. I did feel bad because it was like a big gorilla versus a baby gorilla, you know? Honey. Please, no, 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 please, God, kill me now. I'm very proud of Tessa. Lies. She had a good, strong, solid run. Lies. You're a liar, and this is why Derek don't like you. Joining the House of Edwards then? No. What's up with the ground? Oh, she's sweet, but a psycho, a little big psycho. At night, squealing, me, oh, mama, mama. Paz, Senhor, igreja, aqui é a irmã Cristina e hoje eu quero dar uma dica pra você. Se o inimigo estiver se levantando contra a sua vida, você pega os seus pés e pisa na cabeça da serpente. Pisa no inimigo em nome de Jesus. Então, oi, gente! Gente bonita, sejam todo mundo muito bem-vindos de volta ao canal. Meu nome é Morgana Manson e essa é a Insana Vlogs. E aqui a gente fala sobre RuPaul's Drag Race e sobre várias coisas que envolvem o meio drag. E hoje a gente vai falar sobre o episódio final de All Stars Global. Graças a Deus. Mas antes de qualquer coisa, peço pra você deixar o seu like, se inscrever no canal caso você não seja inscrito. Vem pra cá, porque esse é o canal que mais cresce no Brasil. Se inscreve lá na roxinha Morgana Manson com dois N's no final, porque a gente joga quase todos os dias joguinhos babadinhos deles e você não quer perder, tá, menina? E se você quiser doar qualquer valor aqui pro canal, é só mirar o seu celular pro código QR Code que tá aqui na tela ou através do link na descrição desse vídeo, porque ajuda um monte aqui o canal, você nem sabe como, amigas. Não esquece de deixar o seu like, compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais e comentar bastante aqui embaixo o que você achou do último episódio, que foi surpreendente, tá? E vamos lá, porque hoje é o último, Gui. Eu prometo que hoje é o último, menina. Tu não vai me apressar editar isso, tá? O episódio começa, então, após Soa The Muse ganhar 50 mil dólares por ser a lip sync assassina do All Stars Global. Temos então um novo dia no Workroom. As drag queens entram ali, como elas não têm muita pauta, elas ficam dizendo meia hora, top 4. Ê, que legal, a gente tá no top 4. Nossa, como tá vazio aqui. E os produtores, vai, conversa, conversa, não tem mais o que falar, ficam só chovendo no molhado. Aí a Queen Kong tece um comentário assim: nossa, gente, qualquer uma de nós pode ganhar a coroa hoje. Eu acho que elas eram obrigadas a fingir que elas não sabiam quem ia ganhar. Porque se elas olhassem atrás da câmera, a RuPaula tava com uma arma assim, ó, entendeu? Se elas dessem a entender qualquer coisa, que elas já sabiam o que ia acontecer, ou falassem de justiça, a RuPaula só dava um tirão assim, entendeu? Aí elas não voltavam pro país delas mais. Aí perguntam assim: ah, o que vocês vão fazer com o prêmio? Daí a Kira Scott Cloud diz assim: eu vou comprar perucas. Ah, eu vou comprar muita peruca. Se eu fosse ela, eu comprava também looks. Eu acho que ia ajudar bastante ela se ela comprasse looks. Aí a Nelania diz: ah, quero ajudar minha família, quero não sei o que, é uma coisa assim, bem ONG, sabe? Daí a Kira Scott Cloud diz: ah, eu ia dizer isso também. Mas compra looks, tá? RuPaul adentra na sala para falar do Maxi Challenge da semana, que vai ser aqueles desafios que a gente conhece de final de temporada e que eu acho que são bem legais, eu acho que funciona, que as drag queens gravarem um clipe, que hoje o nome do clipe vai ser, já vou te contar, porque eu vou dar uma coladinha aqui, deixa eu ver. Dance como se o mundo estivesse vendo. Entenderam? Mundo, Drag Race Global. Só os inteligentes entenderiam. E eu entendi. Nelênia então comemora que, graças a Deus, chegou um challenge que ela pode se sair bem. Porque o resto era tudo comédia pra poder colocar aquele Scott Claus lá na final. E daí não tava, a maré não tava pra ela, entendeu? Aí o Paula diz também que as drag queens vão ter hoje o famigerado Conversa Tic Tac, que todo mundo espera. Eu sei que você estava assistindo todos os episódios pra chegar nessa parte da conversa do Tic Tac, porque a gente não conhece elas. Então, se você não entendeu ainda quem é a drag queen, se ela não falou sobre uma tragédia dela em um episódio solto que a produção pediu, hoje ela vai falar, entendeu? E daí, a partir dessa conversa, eles vão ver quem é que vai ganhar. Essa conversa com o Lip Sync, eles vão ver quem é que vai ganhar o global. Vocês acreditam? Eu não. Nelena disse que nunca participou do Tic Tac e que ela tá ansiosa pra participar. Ela não perdeu nada. Ela não perdeu nada. Nelena chora. Aí as queens conversam com a Michelle Visage, com a RuPaula, tararã, ficam ali conversando, guardam algumas tragédias pra contar agora, pra ser inédito, entendeu? Nelena chora. Vamos então à gravação com o Jamel, aquele gostoso
gostoso do jornal. Eu amo que a Helena chega babadeira, bem Britney Spears, dizendo "This Nelly bitch". Ela arrasa, eu gosto. Vou enaltecer a Helena assim. Aí a gente vai pro momento que as crianças estão maquiando e entra as drag queens eliminadas de novo. Eu acho que o show fez isso pra se livrar um pouquinho da culpa de ter eliminado tanta drag queen antes, que fala assim, ah, vocês vão vir uns 3 episódios da temporada, não falem mal de nós no país de vocês, que vocês vão estar sempre voltando. Então elas voltam ali pra conversar. Que não tem nada também demais, assim, na conversa delas. Elas só ficam falando umas coisas assim, ah, a gente conseguiu, nossa, o Sérgio Nave é maravilhoso, e tararei, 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 mas não adiantou. O público tá detestando, porque a maioria do público é gay. E gay detesta tudo. Gay é terrível. Vamos então ao palco principal, e RuPaul entra belíssima, com uma pá na mão, pronta pra enterrar a temporada, fingindo que nada aconteceu. E logo em seguida, a gente vai pro momento da runway, the category is the best drag of the world! A melhor drag do mundo. Que sou eu. Primeiro nós temos ela, a Tina Leakes, e eu amo, né? Ela é a superstar, entendeu? Eu amo esse look em branco, pra mais ou menos levantar uma bandeirinha da paz, dizendo, fui a primeira eliminada? Eu fui, mas eu tô aqui em paz, eu não vou matar a menina RuPaul. Eu amo a maquiagem, eu amo a peruca, eu amo a supermodelo que ela serve na passarela, gostei bastante desse look, sim. Depois nós temos ela, Miranda LeBrown, servindo passarinho, que sol é esse? Eu amo que a Miranda tá numa vibe assim, nessa temporada, de uma drag bem freak, uma coisa bem fora da caixinha, aquelas plumas, mais ou menos lembrando a Arara Azul do Brasil, ela escolher careca pra Ruano, eu acho que tá incrível, tá memorável o look dela, sabe, a gente vai lembrar desse look, porque ela tá destacada das outras. Depois, eu tô olhando aqui, eu fui obrigada a rir, amigas, eu tenho que parar isso daqui. Amigas, a gente tem a Ivala Queen. Como é que essa drag queen não tá na final, mulheres? Não, eu não posso aceitar. A bicha, ela não consegue nem se mover, ela é um estandarte, ela é belíssima, ela é... Gente, olha, eu tô olhando aqui, não tem da onde pegar detalhe desse look, é o melhor look da noite, vocês vão me desculpar. Eu sou muito cadelinha da Iva, ela é babadeira. Bichos, ela tá andando assim, daqui a pouco quebra um braço, de tão pesado que aquilo ali, entendeu? Como é que é o nome disso? Talento, sabe? O nome disso é chegar na final. E a RuPaul não olhou pra isso. Work, Miss Iva LaQueen, I love it. Eu também sei falar inglês nas críticas, tá? É o aprimoramento. Agora eu tenho que esperar toda a runway dela, que eu parei porque eu me exaltei, e daí eu vou ficar olhando de novo. Ai, ela é... Ai, gente, muito babadeira. Depois nós temos ela, Soul of the Muse, que entra servindo uma coisa que parece até um personagem. Eu achei bem básico. Pra runway final, amigas, vocês vão me desculpar. Inclusive, eu achei básico pra qualquer outra runway de Drag Race. Eu gosto da peruca, eu não acho o look feio, mas é a melhor drag do mundo, a runway, entendeu? Recém veio a Iva LaQueen ali. Ai, isso, mona. Ai, não, não aceitei, não. Não gostei. Depois nós temos Galevaro, que entra servindo o próprio do vulcão. Quem é que disse que ela é puta? Que ela só serve bunda? Que ela só serve o corpo dela? Não, querida. Ela vai vir uma coisa lúdica, o vulcão do trabalho de ciências da escola. E ela trouxe o vestidão, entendeu? Entendeu? Inclusive, a Levoa fez também um vulcão. Eu amo, tô amando o Kay também. Amo este look babadeiro poderoso, fora da caixinha. É o momento da Miss Galevero. Depois nós temos Pythia servindo o look icônico dela, que lá no Canadá tinha duas cabeças, que tem três, que é o Cerberus, cão guardião dos portais do inferno, querido. Ela tá babadeira, eu me sinto lisonjeada, porque todo mundo falou do look da Pythia quando aconteceu no Canadá, e agora ela serviu um inédito, que eu posso dizer também que eu conheço e que eu vi. Suma Suma é incrível, essa drag queen é fora da caixinha, deveria estar na final também. Depois nós temos Miss Vanity Van, que foi mais humilhada nessa temporada do que a própria Juliette, perdendo um lip sync pra Iva LaQueen. Eu gosto do look, eu acho o look fofo, eu acho pequeno pra uma final, eu acho que não é a melhor drag queen do mundo, ela serviu looks melhores durante a temporada, mas é bonitinho o look. Depois nós temos Tessa, do testículo, e ela tá incrível, eu amo que ela tá big, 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 aquela baita daquela armação, aquela baita daquela ombreira, aquela baita daquela peruca. Se tem uma coisa que a Tessa não deixou a desejar nessa temporada, foi na runway. A gata entregou sempre, e nenhuma bicha pode falar que não. Ela tá arrasando de novo. Talvez eu não goste da cor azul, mas é só um detalhe. Detalhe. Depois nós temos a Lisa Motherfucking Edwards. Ah, é, a RuPaul fala bem do look, é a minha cor favorita, mas assim, eu gosto da parte de trás grandona. Agora, na frente, pra mim é um vestidinho tubinho com uma parte grandona atrás. Ai, quer mostrar as pernas? Ai, não. Vai contratar um designer babadeiro que te mostre
as pernas, mas que sirva um look muito mais grandioso, porque tu tá... Tu é Alyssa Edwards, tu tem dinheiro, tá representando os Estados Unidos, é um look da melhor drag do mundo. Eu não... Ai, gente, não é passável esse look pra mim, não. Não gosto, não. Acho bem decepcionante. Depois nós temos a Kira Scott Klaus com um look de um parente morto muito maior que ela, porque esse look tá folgadíssimo. Eu não sei o que deu na cabeça dessa bicha pra vir com esse look, que parece um look de motociclista rosa, parece da Penélope Charmosa da Corrida Maluca. Isso daqui tá enorme aqui embaixo, sabe? Tipo, no look da final, mona. Tu tá louca? O que que te aconteceu, Kira? Vamos conversar? Quem sabe? Vamos. Se ganhar o prêmio hoje, promete pra mim que vai comprar uns looks que seja do teu tamanho. Ninguém te avisou que tu tá maior? Não gostei. Depois nós temos ela, Queen Kong. E eu gosto do look. Eu acho que as cores do look são incríveis. A peruca é bonita, mas parece que eu vi ela usando várias vezes essa peruca. Eu não cuido o detalhe das perucas e eu não sei se ela já usou essa peruca na run, exatamente essa peruca. Mas como as perucas dela têm mais ou menos o mesmo estilo, parece que é sempre o mesmo. Mas que bom que é sempre o mesmo bonito. Eu gosto do look, eu acho que só que ele podia ser mais grandioso, mas eu acho que pra o que ele se propõe, ele funciona, ele é bonito e tá dentro do que ela gosta de usar. Eu acho que ela tá chique. Depois nós temos Nelenia. E eu acho que é o melhor look do top 4. Eu gosto bastante. A única coisa que eu não gosto é aquele negócio enorme que a Tamishima usou. Também aquela piração, deve ser, sei lá, tendência nos Estados Unidos pelas drag queens. Isso daqui parece que vai tampar o rosto dela, compete com o rosto dela. E a gente quer ver a cara, a gente quer ver a maquiagem. Mas de resto, pra mim, é um vestido incrível. É muito bonito, é muito Uplands, You on Everything. Eu gosto bastante. E é aquele estilo de peruca que a gente já conhece, com as ondinhas, com cristais, que tá todo mundo usando. Eu quero ver uma drag queen na final com uma peruca lisa. Cadê a Galavarro? Que só serviu peruca lisa. Eu, hein, vou criar uma militância. Drag Race Estados Unidos na final, drag queens com perucas lisas. Chega dessas ondinhas. Muda, Brasil. Muda. Aí a gente passa pra estreia mundial do clipe. Dance como se o mundo todo estivesse vendo. É uma coisa pra ser bem viral, uma coisa pra ser bem TikTok mesmo, pra aproveitar a nacionalidade das queens e o quanto vai ser propagado o vídeo e a música, ou pelo menos assim eles esperam. Inclusive o vídeo parece estar um pouco achatado, e daí isso me leva a crer, eu não sei exatamente como é que funciona o negócio do TikTok, mas isso me leva a crer que o vídeo ele já tá um pouco achatado, essa imagem, que é pra caber melhor no TikTok, me corrija se eu estiver errado, mas que o vídeo tá meio achatado, tá. Eu gosto muito das letras, mas parece que foi o La La Land que escreveu, então... Não é muito mérito das queens, apesar de que tem uma parte do episódio que elas escrevem. Eu não sei se Leland ele fez o ritmo ou fez exatamente a letra, mas eu gosto da letra, eu gosto do ritmo. Eu acho um pouco boba o negócio do... Tem um negócio que a gente dança, que eu detesto, porque eu gosto de jogos que eu não preciso me movimentar, mas tem um negócio que tu tem que dançar, assim, junto com o boneco. E, gente, eu esqueci o nome, que é basicamente o que é o clipe. Coloquem aqui embaixo se vocês lembram, mas é isso, é uma televisão e tu tem que seguir os passos de dança. É basicamente isso que elas fazem, eu acho meio bobo. Eu gosto mais daquela coisa mais afrontosa. Eu gosto meio que do clipe de Kitty Girl, que foi lá no All Stars do USA, sabe? Que tinha Kennedy, tinha Shangela, tinha Trixie, tinha a Bibi. Ai, aquilo lá foi babadeiro, aquilo foi icônico. Eu acho que meio que uma falta de uma perda de tempo, elas estarem ensinando passinho de dança. Mas no final do dia, o produto é muito bom, as drag queens mandam muito bem. Eu gosto bastante da dança, eu gosto bastante da letra, né? De como elas entregam essa música. Eu só acho um pouco bobinho o tema do clipe, né? A historinha do clipe. Aí depois a gente tem aquele momento que os jurados falam bem de todo mundo, que a gente já conhece, né? Sempre na final eles falam bem de todo mundo. E logo depois a gente vai pro momento do Untucked. Nelenia chora. Voltamos pro palco principal e daí a RuPaul inventa um prêmio do nada pra dar dinheiro pras drag queens, pra depois elas não ir pro X xingar o programa. Diz assim, agora a gente vai ter o prêmio da Miss Pacificadora do All Stars Global. Aí eu fico assim, bicha, hã? É a Miss Simpatia, mas daí ali agora nem se falou nada. E quem ganha soa The Mill, se ela ganhar mais dinheiro. Vocês toma soa, mais 10 mil aí, ó, e não vai falar mal do show, senão eu vou lá, eu e a Nick Doll, a gente vai acabar contigo. A RuPaula disse, vocês não têm essa versão desse episódio, mas eu tenho, ela xingou horrores. Aí a gente tem o lip sync final entre as quatro, que a gente já sabia, eu pelo menos já desconfiava que as quatro iam dublar. Eles quiseram criar nesse episódio um mistério de vai ser só duas, mas eu já mais ou menos entendia que as quatro iam dublar. A música é muito boa, Bad Romance. Foi a mesma música da Delta Work contra a Fênix, lá na terceira temporada. E daí tem um fato muito
engraçado porque a Fênix, ela foi eliminada porque ela tá fazendo a mesma coreografia da Lady Gaga. Lembra que foi um comentário assim na drag queen e daí tiraram ela? Agora, no refrão, todas elas fazem a coreografia da Lady Gaga e fica um efeito muito foda, porque a coreografia é muito boa, né? E é um, eu acho que é um mérito a drag queen conhecer a coreografia da música original, e as quatro fazem, e tem ali, aparece as quatro fazendo. Eu acho babada, a música é muito boa. Inclusive, acho que teve queens que poderiam defender melhor essa música em momentos da música, porque a música, ela tem uma pegada muito creepy, uma pegada muito dark, uma pegada muito monster, né? Que é o The Femme Monster. E acho que foi muito polido, foi muito classudo. Então eu gostaria de ver uma coisa mais suja no lip sync. Não gosto da ideia das quatro dublando ao mesmo tempo, porque se a gente tem duas queens dublando ao mesmo tempo, a gente já sabe que a edição favorece uma queen. Agora vocês imaginem cada drag queen gravar o seu lip sync em momentos distintos, a gente jamais vai saber o que aconteceu no lip sync delas, porque eles vão editar isso de maneira que favoreça uma queen. Ali eu acho que não aconteceu até, porque todas elas mandaram bem, mas eu gostaria de ver a coisa mais root, sabe? Porque quando é tão editado, passa mais uma coisa meio que um clipe do que um lip sync mesmo, que tu tá vendo ali acontecer. Mas enfim, no final do dia foi boa a música, foi boa a coreografia, só não gosto da ideia de ser quatro drag queens dublando solo e depois editado pra parecer que elas estavam dublando juntos. É muito artificial pra mim. E no final do dia, quem é que ganha o All Stars Global? Adivinha? Quem? Quem? Que antes de sair a temporada, todo mundo já sabia. Alyssa Edwards é a vencedora do All Stars Global. Parabéns, Alyssa. Eu vou ser bem falso aqui, tá? Porque tem muita gente que torce pra Alyssa. Se eu ficar falando o que eu acho aqui, ó, no último episódio eu vou ser cancelada e eu não tô afim, meninas, tá? Mas é isso que eu vou falar. Eu só vou dar os parabéns pra Alyssa Edwards. Parabéns a todo mundo. Muito obrigada a todo mundo que acompanhou essa bomba até aqui, tá? Eu me diverti bastante mesmo falando mal dos episódios. Achei divertido. Muito obrigado ao Gui, que editou todos os vídeos do All Stars Global. Muito obrigado, amiga, mesmo, porque foi indispensável pra eu conseguir mandar esta bomba ao ar. Muito obrigado, amiga. E espero vocês agora pra próxima temporada, que a gente vai fazer o review episódio por episódio aqui no canal. Não deixe de acompanhar os outros conteúdos babadeiros que a gente tá mandando ao ar, tá? E no mais, tia Morgana vai indo nessa. Eu deixo um beijo a todos vocês, porque vocês são lindos. Mua! Acabou. Pa, acabou. Back rolls.